The estimate total is 901,728. What will she get when she taps in each number? Perfect. Bravo. Simon! Go, Simon! Don't let technology beat you! Quick, Si! Can drink. Okay. That's usual. Fuck you.
Manda pra mim também, Ariel. Vou mandar pro moleque aqui, ó. Aprendeu como é que corta carne, vacilão. É o chorinho, é o chorinho. Não, uma beleza. Připravuj se, dráha číslo jedna, Bobinas Arturas Litva, dráha číslo dvě, Podobedov Andrej Bělorusko. Go!